pessoal! Se tem uma empresa impressionando o mercado com novos graduados e principalmente novos diamantes, é a Secret MMN. Ela que está revolucionando a indústria com os incríveis perfumes em formato de cartão, mais uma vez é mostrada aqui em nosso canal como uma excelente oportunidade para quem quer ingressar em uma empresa séria, com um corporativo sólido e estrutura que funciona de verdade. Mas melhor que o robozinho contar essa história é acompanharmos os depoimentos dos verdadeiros merecedores de todos os méritos. E o Nils foi atrás de alguns desses graduados e pediu para que eles contassem um pouquinho sobre o que é ser Secret MMN. Olá, galera! Elias Rico falando pra você aqui. 6 meses, hoje, 30 de junho, 6 meses de Secret Brasil. Chego ao Blue Diamond, pertinho do Black, 230 mil pontos. Uma empresa redonda, com um plano de negócio, plano de carreira redondo. Eu te convido, vem fazer parte da Secret MMN, a bola da vez, 2021. Vem pra Secret, aqui quem fala é Augusto, o mais novo graduado diamante dessa empresa fantástica. Estou aqui para agradecer o nosso Upline Charles por ter nos apresentado a oportunidade, o Upline principal da rede, que é o Elias. Temos também aí a nossa equipe também, que fez um trabalho maravilhoso esse mês, está crescendo a cada dia. O presidente Cláudio Muniz, o Diego Muniz, que é o CEO da empresa. Parabéns a todos que fazem parte do corporativo também. Grande abraço! Olá, você conhece a Secret? Um projeto que visa impulsionar o seu crescimento profissional e pessoal. Com pessoas motivadas, produto de alta qualidade, dentro de um plano de negócios motivacional e atual. Eu, James Frotas, diretamente de Roraima, Diamante Secret, convido a você a fazer parte deste time que está revolucionando o mercado brasileiro. Olá, liderança! Josivan Pereira, primeiro diamante Secret MMN do estado do Pará. Vocês vão ouvir muito eu falar isso, primeiro diamante do estado do Pará. Quero agradecer ao corporativo da empresa, sempre muito bem alinhada com a liderança, Cláudio Muniz, parceirão, Diego Muniz, parceirão. Quero agradecer a toda a equipe, que hoje ultrapassa 400 pessoas. E o nosso plano é muito simples de ser desenvolvido. A nossa adesão é R$ 50,00 só. R$ 50,00 você leva um mini perfume. A nossa ativação mensal é R$ 20,00. Você recebe todos os bônus do plano de carreira. Não existe melhor plano no mercado. Você não pode ficar de fora dessa oportunidade. Cláudio, brigadão. Diego Muniz, brigadão. Dá um abraço também para a Thaisa aí. Thaisa, ótimo material que você nos fornece para trabalhar com divulgação. Venham todos para Secret MMN. Fala, galerinha de todo o Brasil. Meu nome é Rafael Marques, diretamente de Manaus. Primeiro diamante norte, Secret MMN. Então eu estou aqui para te convidar para fazer parte desse time. Vem com a gente. Valeu! Fala, pessoal, Nájula Rocha, diamante Secret, diretamente de Boa Vista, Roraima. Olha só, hoje está acontecendo o maior fechamento da história do marketing multinível. E eu quero convidar... E olha só, estamos chegando em todos os estados do Brasil. E eu quero convidar você a fazer parte do meu time. Vou deixar aqui o meu contato, você vai falar diretamente comigo. Bom dia, aqui quem fala é o Dilene Santos, a mais nova diamante da empresa Secret Card. Quero dizer para você que essa empresa é uma empresa maravilhosa, fantástica. Eu estou muito feliz, muito entusiasmada com tudo que está acontecendo. Explosão de diamante aqui em Roraima, no norte. E você que não acredita, vem para Secret porque aqui é o seu lugar. É isso aí, pessoal! Parabenizamos toda essa turma da Secret, que vem fazendo um trabalho excepcional na indústria. E para você que quer entender um pouco mais sobre essa mega oportunidade, não perca tempo e clique agora no link abaixo na descrição do vídeo e fale com o consultor dessa empresa. Certamente ele vai te encaminhar até o caminho do sucesso. Nós estamos de olho em todas as empresas do mercado e iremos voltar em breve para mostrar mais negócios que vêm se destacando neste ano de 2021. Não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever em nosso canal. Beijo do Nils!